Olá, estudantes da segunda série. Nesse vídeo vamos falar sobre romance. Então, o gênero romance é um texto ficcional escrito em prosa, de extensão longa com vários personagens, variação de espaço e tempo cuja história é contada por um narrador. Então, fica a dica aqui através da minha iconografia que a leitura, né, transforma. Você pode estar lendo em vários ambientes, aproveitando. E os romances, né, que são o alvo da nossa leitura, nem sempre são histórias de amor. Então, eu posso ter romance urbano, regionalista, indianista, histórico, psicológico, gótico. Há quem admire e goste muito desse aqui, ó, do romance policial, do romance de aventura, do romance fantástico. E em relação ao período, né, ou seja, à escola literária, eu posso ter o romance romântico, realista, naturalista, modernista e o atual, o nosso romance contemporâneo. A questão do livro, né, Dom Casmurro, de Machado de Assis, é a questão central é sobre o suposto adultério? Não, não é. São sim questões relacionadas à dicotomia entre classes sociais e à questão do comportamento de uma mulher que, no caso a Capitu, não se rendeu às regras vigentes da época, né? Atitude que acaba por perturbar o espaço social conservador. Dom Casmurro é um romance sobre adultério, mas um romance sim sobre ciúmes, inspirado em clássicos como Otelo de Shakespeare. Então, nunca será possível responder à pergunta, né, que todos fazem. E daí, Capitu traiu ou não traiu? O trecho aqui é da obra Dom Casmurro, né? Capitu fez 14 a semana passada, são dois criançolas. Não se esqueça que foram criados juntos desde aquela grande enchente, há 10 anos, em que a família do Pádua perdeu tanta coisa. Daí vieram as nossas relações, por eis eu hei de crer. Veja que a linguagem é a linguagem da época, né? Dois no lugar de dous, tá? Ó, criançolas no lugar de criança, tá? Então você já observa a linguagem da época. Em relação aos tipos de narrador, nós temos no romance o narrador onisciente, né? E temos aqui a classificação: narrador observador, narrador personagem. As condições de produção da época nos levam à metade do século XIX, né? Com a abolição da escravatura, proclamação da República, a entrada dos imigrantes, né, e a modernização do Brasil. Algumas filosofias como positivismo, darwinismo, empirismo, determinismo, descrição da realidade e da hipocrisia muito presentes na sociedade da época, e o chamado romance de tese ou romance psicológico. Em relação às características do romance, né, vamos perceber que a narrativa é complexa e longa, tem formas ou tipos mais variados, as personagens são várias personagens, o cenário também é bem variado, o tempo é o período de duração do romance é muito longo, o enredo com vários fatos e o foco narrativo em primeira ou terceira pessoa. Na obra Dom Casmurro, nós temos então o romantismo versus o realismo. De que maneira isso fica bem nítido? A descrição da mulher como um ser forte, decidida e autêntica, mais próxima da realidade, em oposição à visão idealizada dos escritores românticos. Neste vídeo falamos sobre romance. Espero que você tenha gostado e até breve.